Gabinete de Guerra hoje com o contributo de Francisco Pereira Coutinho, especialista em Direito Internacional. Muito bom dia, Francisco. Muito obrigado por estar connosco. Bom dia. A Comissão Europeia apresenta hoje uma estratégia industrial assente num programa de investimento público no valor de 100 mil milhões de euros. A Europa vai ter uma economia de guerra? Ora bem, parece ser essa a vontade da Presidente da Comissão Europeia. Aliás, ouvimos o discurso dela no contexto do segundo aniversário do início da agressão em larga escala por parte da Federação Russa, e portanto esta notícia vai justamente nesse sentido. Agora, quando se fala, e a pergunta é, a Europa vai ter uma economia de guerra? A resposta é, vai depender muito dos seus Estados-membros. A Europa não é um Estado, é uma união de Estados, e portanto é necessário que os Estados respondam a este impulso que é dado pela própria Comissão Europeia. É claro que a política industrial é uma competência da União Europeia, mas depois tudo depende dos Estados, porque os Estados é que são depois responsáveis por desenvolverem a sua própria política de defesa. E aquilo que nós temos verificado, ao contrário, por exemplo, daquilo que foi sugerido pelo Presidente Trump num discurso muito reclamado recentemente, em que disse que os europeus tinham que cumprir com as suas obrigações para com a NATO, e fala-se muito da base, do TEP, 2% de gastos de defesa, que se não o fizessem os Estados Unidos não iriam defender a Europa. A verdade é que, se nós formos ver os números, verificamos que vários Estados europeus já iniciaram um processo gradual de aumento dos gastos com defesa, e há Estados em que isso é particularmente significativo, como por exemplo a Polónia. Mas, por outro lado, Joel, estamos em plena campanha para as eleições legislativas do próximo domingo, e a discussão em Portugal é como se não existisse qualquer tipo de conflito na Ucrânia, porque aparentemente ninguém assume, pelo menos aqui em Portugal, o objetivo de chegar a esse tal objetivo de gasto de 2% do PIB com despesa. O que mostra bem que há uma percepção muito diferente de risco entre os vários Estados europeus, muito mais clara no leste da Europa, principalmente na Polónia e nos países bálticos, e muito menos clara aqui na Península Ibérica. Agora, é preciso responder àquilo que já é uma economia de guerra. Portanto, estima-se que este ano a Federação Russa atinja gastos perto dos 7% do PIB na sua defesa, no contexto da guerra da Ucrânia. Agora, as notícias que vêm da Europa são muito problemáticas, porque é este objetivo da Comissão Europeia, de facto, potenciar a política industrial europeia, mas depois é preciso uma resposta coordenada. Nós já gastamos em defesa, todos juntos, na União Europeia, perto daquilo que a Rússia, já com uma economia de guerra, gasta neste momento, só que o gastamos de forma muito descoordenada, e depois isso objetivamente tem consequências. Dois são mais um número. Zelensky queixou-se que aquilo que tinha sido prometido à Ucrânia no que diz respeito à entrega de munições, isso tinha sido prometido já há muitos meses e deveria ser entregue agora em março, 1 milhão de munições. A Europa não foi capaz ainda de entregar e de produzir nem sequer metade desse tal 1 milhão de munições que tinha proposto à Ucrânia, o que mostra que há um caminho enorme a fazer, e apesar da vontade da Comissão Europeia e da sua Presidente, ainda não chegamos lá. Vamos ver também, agora nos próximos meses, qual o impacto das eleições europeias sobre, de facto, o catalisador, pode eventualmente ser um catalisador para avançarmos para algo mais próximo de uma economia de guerra, que de facto neste momento ainda não temos. Entretanto, a China também já anunciou que vai aumentar o orçamento de defesa em 7,2% para uns astronómicos 213 mil milhões de euros. Francisco, vamos começar a assistir a uma corrida ao armamento nos próximos tempos? Bem, no caso da China, essa corrida já começou há várias décadas. Se formos ver, a China tem aumentado sucessivamente a percentagem de gastos que tem com a defesa, e isso levou, aliás, a uma reação dos próprios Estados Unidos, que já há algum tempo, somente desde a presidência de Trump, claramente identificaram a China como o grande rival estratégico. E a China, de facto, começou, isto foi paralelo, de facto, à explosão económica que teve desde o início do século, a investir fortemente na sua indústria de defesa. E, por exemplo, neste momento, a China já tem uma marinha de guerra maior do que a americana, que era algo que se pensava que não iria acontecer tão rapidamente como de facto aconteceu. Claro que isto está associado
ao grande desenvolvimento económico chinês, mas há aqui associado um problema geoestratégico que resulta da circunstância de, designadamente, o problema de Taiwan não estar resolvido, e de facto este presidente chinês Xi ter uma política muito nacionalista, ele pretende a reunificação com Taiwan e a própria China tem reivindicações no mar do sul da China que conflituam com vários estados na zona que são aliados dos Estados Unidos e por isso tem investido fortemente na sua indústria de defesa e isto, claro, vai gerar também uma reação nos próprios Estados Unidos, que acaba por ser também problemática para nós, porque o foco acaba por estar na Ásia e não tanto na Europa, que é neste momento o problema que nós temos, e regressamos à primeira questão, que também originou justamente esta notícia de hoje, de nós termos de investir também na nossa política de defesa de uma forma que não faríamos no passado, porque justamente a atenção americana está também muito focada no Oriente e na crescente rivalidade com a China, não é?